Oi, amiga, tudo bem? Por que você está me ligando nessa hora? Você é louca? É hoje? Não acredito. Não, você tá de brincadeira. Ai, meu Deus, eu jurava que era mês que vem, cara. Eu achei que fosse em junho. Nossa, é hoje a Makeup Fair? Não, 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 não acredito. Não, lógico que eu vou com você, eu vou. Você acha que eu vou perder? Tá cheio de coisa legal. Nossa, mas eu tô um lixo. Meu cabelo. Nossa, meu cabelo tá um óleo puro seco, parecendo uma espiga de milho. Minha unha nem tem esmalte mais. Olha, minha unha só tem unha, não tem esmalte mais não. Não, mas eu me viro, eu faço alguma coisa aqui, eu me arrumo. Tá bom. Tá bom, me arrumo rápido. Tá, tchau. E agora? O que que eu vou fazer? Ei! Ué, mas quem tá me chamando? Tô aqui no banheiro. No banheiro? Sou eu, abre aqui. Ah, é você! Claro que sou eu. Quem mais seria? Você sabe que só eu posso te ajudar agora. Então vamos lá, vamos aplicar a nossa máscara. Coloquei aqui essa blusinha de frio, porque tá muito frio. Hidratar o cabelo no frio não dá pra ficar só de blusinha, regatinha, capinha, não. Coloquei logo uma blusa pra conseguir me aquecer. Então vamos começar a hidratação. Separar aqui por mechinhas. Pegar um pouquinho do produto e ir passando. Nossa, ela é muito cheirosa. O que que você achou de me usar? O que eu achei de te usar? Você sabe que eu te amo, sua linda. Você bomba em qualquer lugar, meu. Você vai bombar meu cabelo. Você sabe que eu preciso da sua ajuda, não sabe? Você veio, me ajudou e agora eu tô aqui retribuindo todo esse amor. Você é uma linda, querida. Meu, já começa que você é rosa. Você tem glitter. Você já viu que você tem glitter? Você é uma linda. Te amo. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Você é maravilhosa. Castles and dragons, the battle begins. And I, are you with me? This is our kingdom, and we won't run tonight.
we just try, and as long as we have our backs, we'll never, our thoughts combine. This time we will win. This time we'll have to join forces. This time we will win. This time we'll have to join forces. We'll be right back.